E aí, seus mal acabados, bom com vocês? Dominar 400 é uma ótima motocicleta. Mas tem algumas coisas que eu queria compartilhar com vocês, da minha opinião. E lembrando, galera, é a minha opinião. Eu já peço logo para você deixar a sua. Primeiro assiste, entende o que eu tô falando. Assiste o vídeo todo. Não deixa pra comentar no meio. Tem muita gente que vai assistindo e vai comentando e aí não entende o contexto. Ah, então termina aí de assistir o vídeo todo. Terminou de assistir, você deixa seu comentário, que será muito bem-vindo. Lembrando de respeitar a minha opinião, beleza, galera? Eu sei que tem muita gente que gosta da Bajaj, que gosta da Dominar 400. Isso aqui não é um vídeo pra desqualificar a moto, não. Já fiquem despreocupados aí, vocês que gostam da Bajaj, da Dominar. Você que tem uma Dominar 400, não é um vídeo pra desqualificar a sua moto. Muito pelo contrário, é pra avisar quem quer comprar uma e também para fazer um alerta à própria montadora. A montadora precisa se atentar a algumas questões que eu vou levantar aqui. E faz parte do meu trabalho levantar essas críticas. Porque se ficarmos só jogando confete, elogiando, e a Bajaj merece muitos elogios, que eu vou fazer aqui também, mas se a gente só jogar confete, a montadora, ela nunca vai melhorar seus processos. Não adianta só elogiar. A gente precisa fazer a crítica construtiva para que a montadora, ela melhore sempre os seus processos e tudo que se envolve no produto que ela vende. Afinal de contas, a montadora, ela não quer ser sua amiga. Ela quer o seu dinheiro. Bom, eu vou falar primeiro dos pontos positivos, né, da Dominar 400. É uma moto que está com um valor de aquisição espetacular. R$25.500, uma moto de 40 cavalos, bem feita, bem construída. Sim, eu enxergo como uma moto bem acabada, bem feita, para o que você paga. Para o que você está pagando, os R$25.500, ela é ótima. Ela é muito melhor do que muita moto que está aí custando 30. Ela é bem acabada, ela é bela, ela tem uma beleza, sim, eu acho ela bonita. Eu teria a Dominar 400. Tem um motor bom, motor de 40 cavalos. Ainda é cedo a gente falar em durabilidade, né? Tá muito cedo. A Bajaj chegou aqui, inclusive, com a Dominar 400 há pouco mais de um ano e meio. Final do ano completará 2 anos, né, de existência. Dezembro de 2022 eles se lançaram ao Brasil. Que bom, né? 2 anos aí de existência já. Isso é positivo. Praticamente, né? Tô gravando esse vídeo em setembro de 2024. No dia 27 de setembro de 2024. Já aí, já vai completar 2 anos de existência. E 2 anos de existência mostrando para que veio, já com montadora. Rapaz, imagina uma montadora que chegou aqui em menos de 2 anos, já colocou uma montadora em Manaus, colocou uma fábrica, né, uma montadora. Vende bem, expandiu bem, de forma sustentável. O que é de forma sustentável, tio Chico? Eles cresceram a quantidade de concessionárias de acordo com a capacidade produtiva. Cresceram até mais, porque tem muita concessionária que não consegue entregar as motos, né? Tem muita fila ainda. Ou seja, demanda alta. O brasileiro quer a moto da Bajaj. E a Bajaj entendeu que é um sucesso, os brasileiros querem as motos e ela tem que aumentar sua produção. Por isso que também decidiram agilizar todos os processos aí de montadora, fábrica, tudo mais,
e eles cumpriram todas as metas. Isso que é legal. Tem demonstrado cumprir suas metas. E o melhor de tudo, gente, mantendo os preços, preços competitivos. Se vocês pensarem que no ano passado eles aumentaram durante todo o ano de 23, eles aumentaram a Dominar 400 e pouco mais de R$ 900, acho que não chegou nem a R$ 1.000. E esse ano fizeram um aumento de R$ 500. Isso quer dizer que a montadora, ela está sendo bancada pela matriz lá na Índia, né? Está sendo subsidiada. Então a Bajaj, ela bota dinheiro no Brasil, está investindo, investindo pesado aqui no Brasil. Isso é muito positivo. Eu estou falando só de Dominar 400, mas deixa eu fazer um parêntese aqui, também elogiando a linha, toda a linha Dominar, né? 160 e 200, que agora tem ABS nos dois canais, também com preços extremamente competitivos. E o lançamento recente da Dominar 250, foi lançado em agosto de 2024. Excelente, excelente. Um preço aí de R$ 22.500. Os concessionários têm vendido com preço uniforme, sem distorções, sem ágio. Gente, isso é muito incomum no Brasil. É muito incomum. Nenhuma montadora faz isso, a não ser as de maior valor agregado, as de motos mais caras, e a Bajaj. Todas as outras, inclusive as marcas mais populares, que é o que deveriam praticar esse tipo de preço homogêneo, né, para poder beneficiar o trabalhador, a pessoa que não tem tanta condição financeira, não o fazem. E a Bajaj faz isso. Eu espero, sinceramente, que essa política se mantenha, né, perdure aí no decorrer dos anos, que a Bajaj aí não se corrompa quando acabar o subsídio da matriz, que ela não se corrompa como a Royal fez. A Royal começou também com essa prática. Lembre-se que a prática do subsídio é muito comum, né? Quando uma montadora, ela aporta no Brasil, a matriz, ela bota dinheiro e ela subsidia. O que é subsidiar? A Dominar 400, pessoal, ela não seria vendida de fato por R$ 25.500, tá? A parte desse valor é bancado pela matriz. Então não se iludam, tá? O custo Brasil é alto, os impostos são altos, é muito caro o Brasil. E tudo isso impacta no preço final da motocicleta. Então esses preços, eles são bancados praticamente para se manterem num valor tão competitivo, eles são bancados pela matriz. Olha como é bom ter torque, ó. Por isso que é bom ter torque. Só que aqui eu tô no ponto cego do caminho, eu quero sair daqui. Galera, essa rodovia aqui é um terror. É uma rodovia pedagiada, e vocês estão vendo a desgraça que é. Semana passada, o governo federal quicou a Via Bahia, que supostamente cuidava dessa rodovia aqui. Essa rodovia 324, BR-324, então, uma rodovia federal que liga Salvador à BR-101, 116, enfim, daqui para Feira de Santana, né, que liga Salvador à Feira de Santana, é uma das vias de acesso a Salvador, e essa BR está destruída, tá? E aí o governo federal quicou a Via Bahia. Vai ficar até dezembro essa desgraça, e vá que não volte nunca mais. E o governo federal vai assumir e vai fazer a manutenção. Vocês estão vendo que desgraça que tá, né? Enfim, Bajaj mandando bem, fazendo bonito no Brasil. Agora, recentemente, também fez uma política. Primeiro que eles fizeram uma cagada, né? Colocaram um intervalo de quatro, aumentaram o intervalo de manutenções em garantia de 4 para 6 meses, somente para os novos clientes,
quem adquire as motos a partir de 2024. E os clientes antigos que acreditaram na Bajaj se lascaram. Houve uma movimentação grande na internet de clientes. Eu fiz a minha parte também. Muita insatisfação, muita reclamação. E esse é o papel certo de vocês mesmo. Vocês, clientes, têm que fazer esse papel. Tem que reclamar, tem que ir na rede social, tem que ir lá. Tem que pressionar a montadora. A montadora chutou o balde e correu pra catar o balde. Voltou não, manteve os 6 meses, só que para todos os clientes dominar. Todos, sem exceção. Isso é muito positivo. Obviamente que eu, da mesma forma que eu critiquei, eu fiz um vídeo elogiando. Eu tenho mais elogios do que críticas, tá, galera? Por isso que eu digo, esse é um vídeo de crítica construtiva. Eu vou fazer crítica, sim. É uma crítica construtiva à Bajaj. Pô, os caras estão brincando, esses caras do caminhão, velho. Pô, brincadeira, velho. E é um vídeo de crítica construtiva, galera. Mas eu preciso também dizer que eu tenho mais elogios à Bajaj do que críticas. Então vamos às críticas. Acho que eu já falei de todas as coisas positivas sobre gestão também. A gestão do seu Valdir tem sido uma gestão próxima. Seu Valdir com Y, né? O nosso barrigudinho querido. Nossa raposa velha, o Oil Man. Mas essa é o Valdir com Y mandando bem, né? Na gestão, gestão próxima às pessoas, próximo aos clientes. Ele com o jeitão dele, bonachão, sempre sorridente e atendendo aos pedidos dos clientes. É legal isso, é um gestor próximo, eu acho muito legal, tá? De verdade. Mas, nem tudo são flores. A Bajaj Dominar 400, sendo uma moto excelente que você consegue rodar na cidade com economia, fazer viagens. Você consegue viajar com a Dominar 400. É uma moto multifunção, lembrando que ela não é nenhuma crossover, é uma naked, né, mais armada aí para parecer uma crossover, mas ainda assim é uma excelente moto para você que quer mais potência, mais torque, mais segurança para fazer uma viagem. Então é uma moto bastante versátil. Infelizmente neste momento que eu falo, agora mesmo, setembro, e até, na minha opinião, até lá para o final do semestre de 2025, essa moto ela não tá muito confiável na montagem. A Bajaj tem cometido erros muito infantis, né? Tem sido muito amadora na montagem da moto.
especificamente na Dominar 400, que tem apresentado problemas sérios de montagem, recorrentes. Não são problemas generalizados, não são todas, mas existem motos que estão sendo montadas de forma equivocada, e isso é muito perigoso, galera. Principalmente para você aí que quer uma moto zero quilômetro e não tem dor de cabeça. Então, qual é a minha sugestão para fechar esse vídeo aqui? Compre a Dominar 400 no final do primeiro semestre de 2025. Você vai comprar, muito provavelmente, uma Dominar 400 mais bem montada. A montadora já vai estar um pouco mais madura. Não muito, né? Porque são meses ainda de operação. Até lá não vai ter nem um ano ainda, mas ainda assim vai minimizar muito o problema de montagem. Então, minha dica: você quer comprar uma Dominar 400? Compre, eu recomendo, mas deixa para comprar no final do primeiro semestre de 2025. Eu tenho certeza que vai minimizar o problema. Você não vai ter tanta dor de cabeça assim, caso você queira ter a certeza de que tá comprando moto zero e não ter dor de cabeça, né? O que todo mundo quer. Beleza? Deixa para comprar em 2025, tá bom? Se você quiser comprar, quiser se arriscar, não é certeza que você vai se dar mal, tá? Muito pelo contrário, você pode ser sorteado, mas o ideal é que você evite esse problema, tá? Por isso que eu tenho dado essa dica para muitas pessoas. Eu continuo recomendando a linha, toda a linha Dominata. Aí, tio Chico, é 250. Até agora, 250 não tem apresentado nenhum problema, tá? Todas as motos são ótimas. A maioria das motos montadas está tudo certo. Mas a Dominar 400, que teve uma saída muito grande e ainda tem, ela tem apresentado esses problemas de montagem de forma recorrente. Não generalizada, mas recorrente. Então, eu peço que vocês tenham mais paciência. Paciência, galera, paciência. Não precisa ter aquela sangria desatada, sair correndo para comprar. Tenha um pouco mais de paciência e eu tenho certeza que vocês vão comprar uma moto minimizando aí os problemas, tendo aí a satisfação de comprar a moto, sem ter que esperar a peça, sem ter a dor de cabeça de desmontar a moto. Façam isso, tá? Para minimizar todo tipo de problema, tá certo? Um beijo grande para vocês. Se você comprou uma Dominar 400, deixa aí seu comentário, quero saber. Se você teve algum problema, também deixa aí no comentário. Se você está com algum problema, aguardando peças, eu tenho certeza que a Bajaj tá dando todo o suporte para todo mundo, tá? A Bajaj dá o suporte, tá mantendo a garantia, o pós-venda deles, eles atendem. Agora, peças é um problema, tá? Inclusive, eu lancei um vídeo, eu vou colocar aí no card. Tem um vídeo do Renan da BNP explicando o problema de peças da Bajaj, né? Tem muita moto aí com peças atrasadas, peças em falta. Isso encarece o seguro, tá? Então fiquem atentos também a essa questão. E se vocês quiserem fazer um seguro, façam lá na BNP, fala com o Renan, vocês vão ter desconto. Tá bom? Um beijo grande para vocês. Deixa o comentário aí. Quero saber quem tem, quem tá com problema, quem quer comprar. Façam suas perguntas também. Beijo para vocês. Valeu. Cancelar, fanboy de marca, o pequeno exército no celular. Mas se tem um problema, sabem bem quem chamar. Querem me derrubar sem olhar pra trás, indo beber na água do conhecimento. No lago da internet, hoje pede da paz. Sem pensar, quando sua ilusão passar, quando aquela marca te abandonar. Ah, vai sim, adivinha quem você vai chamar. Deixa eu falar, vou te abandonar. Deixa tentar, tentem cancelar. Eu sigo com a razão, se pisou fora da faixa, vai ter que aguentar. Eu não vou parar, não vou me
passar o tempo, a verdade surgirá. Falam sem pensar, quando sua ilusão passar, quando aquela marca te abandonar. Vai sim.